E fala, Jurassic, que pode precisar de batalha de dados, ataque de fim. Geek, estamos com mais um vídeo de Jurassic Park, o jogo de PC. E vamos lá já aqui, né, para... já estamos... ligar, tela cheia. Voltar e... já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, se for inscrito, compartilha com os amigos. Não se esqueça de ativar as notificações no sininho aí embaixo, rápido, simples e fácil. E vamos lá continuar de onde paramos, não é? Tá carregando aí, eu acho muito legal esse DNAzinho que fica girando. Ela falando, gente. Hello? What happened? Is that them? Was that the Hardings? Yeah, it was the girl. It didn't sound good down there. Girls said they were headed north. Eles estavam seguindo o norte. Vamos fazer o mesmo. Maybe that girl was in shock, you know? I read a study once that said... Do me a favor and stop talking. Just head north. Hang on. Siga para o norte. This is it. See anything, Oscar? Looks familiar. How's that exactly? Before your time. Tá, então para onde vamos? No sign of them there. Nenhum sinal deles por aqui. That girl say anything to you about a cliff? Não disse sobre penhasco? But she did say they were going north. They could have been heading for the coast. Olha só a musiquinha de fundo, gente, muito legal. No sign of it, just trees. We got smoke. Estão vendo a fumaça, acharam a fumaça da fogueira. Smoke? Think they're trying to signal us? I thought we were dealing with a hostage situation. São reféns. Mas tá. Why the hell would they do that? Eita. Eita, e agora? Vai. Vai. Ui, eita, quase que errava, gente. Mano, é muito tenso. Conseguiu. Tá, já que ele ia jogar ele fora. Conseguiu o controle de volta. Eita, vamos lá. Essa não, vai, não tô conseguindo. Você morreu. Sorry, buddy. I'm gonna have to take over for a while. Tá, passar isso tudo de novo. Oscar, decaps out. Oscar? Can you land this Landing pads are for amateurs. Agora vamos lá. Okay, come on, girl. Vamos conseguir. Me. Conseguimos! We know you have great many choices when flying through dinosaur-infested airspace, and we thank you for choosing Yoder Airways. Where are we? out? Terra firme. Oh, man. InGen's gonna be pissed when they get the bill for this. And then they should have gotten pterodactyl insurance. Pteranodon insurance. Huh? Can you fix it? Yeah. Give me about a month. You've got an hour. There's duct tape in the survival kit. Tá, agora eu acho que vai pra... Não. Eles ainda estão procurando ela. Different from what? All jungles Por kind que of look essa the same parece to me. diferente? Hey, remember the... Hey, hold on. We are survivors. Não é. É um dinossauro. É o barulhinho dele. Whatever it was, it's gone now. Let's move out. I smell smoke. Check it out. Tem cheiro de fumaça. Come Tá on. sentindo. Hold up. It may not be safe. I know. That's what I have this for.
Oscar, definitely signs of camp. The subjects were here. Just need to pick up their trail. Eles já saíram deste local. Tá, aqui. I got some blood here. This just Encontrei keeps algum getting sangue better. aqui. Não, ah, é da moça. No broken leaves, Nenhum stems. galho quebrado. If they came this way, they didn't leave a trace. We got some fresh tracks here, Oscar. Tem I'm algumas guessing pegadas, dinos. mas é de dinossauro. Ei. Oh boy. I'll bet that's not gonna go over well with Mom. Eita. Mas eu cliquei. Vai, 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 rápido. Ah, não. E agora? Vai, rápido, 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 rápido. Conseguiu. Ele não conseguiu. Ah, conseguiu agora. Não, não conseguiu. Vai. Mano, bichinho do Dilophosaurus. Mas mesmo assim, eu em pânico, mano. Eu entraria muito pânico, ficaria com pena e ao mesmo tempo em pânico. You okay? Oscar, thank God. I thought I was a goner. I told you to be careful. The hell is that thing, anyway? Whatever it is, Um I'm gonna bichinho, kill it. mano. Não, não, não mata, não Calm down, big mata. guy. It's over. It's over. Let it go. Look at it. You won. It's not gonna hurt anyone now. É, vai, corre, Ei. bichinho. Thanks. Anyway, I looked everywhere. Couldn't find any sign of a Não trail. há nenhum sinal de pegada. That way. You realize we're headed straight towards a cliff? Olha o Don't you? portão. There's no way down from here. Bem, acho que We're gonna não have to é. find another way Não há around, nenhum which will caminho a take us, partir daqui. I don't know, at least a half a day. There's an old goat path that will take Há um us velho down. caminho que nos levará para baixo. What O que the? é isso? É uma montanha Oh, russa? wow. How come you didn't tell me about any rides like this, Dad? Well, none of the rides are ready Bem, for the nenhum dos public. passeios I estão abertos didn't para want o to get your hopes público. up. That path was ancient, carved into the stone. It survived storms, earthquakes. Look, it's too late to É go muito tarde around. para and It's ficar too andando por aí, dangerous to muito go back the way we perigoso para came. voltar. Just use the de onde radio. viemos. Contact the Basta usar o rescue rádio. team. It is our best chance of Essa é a melhor survival. chance de Down there. sobreviver. We can ride this contraption to get us down to that exit. We're gonna ride it? That lever. It looks like it would set the tracks to stop at that exit. Mano, Yes, but that's the eles emergency vão passar pela lever. montanha Besides, russa. it's obviously not ready for people to use. Well, it looks like the only way. You find us a safe way down, or I'll throw you down. If I can get the power on, I might be able to set the ride to maintenance mode from up here. What's maintenance mode? It'll switch the tracks, same as the emergency lever. Basically, it lets the employees use the tracks for work and repairs instead of for fun. But I don't see any cars on the main track, Mas Dad. não estou vendo nenhum Get the carro. power on. We're still going? Yeah, it's getting dark. We cannot go back the way we came, and it sounds like the Não dinosaurs podemos are voltar pelo getting caminho ready que to hunt. viemos. Are they hunting us? Well, they're still a good ways off, but we shouldn't stick around here for long. Listen, if we're gonna make it Eu to tô the tentando coast, ler, gente, mas we're é gonna muito have to work rápido. together Eu to make it leio, there só que, alive. tipo, Understood? realmente. You, come with me. We're gonna get some Eu cars acabei on de the acordar. track. O vídeo passado eu gravei agora mesmo também. There. Mas Stand tá. by the lever. Fuge You're daquela gonna help me get the alavanca. cars on the track. Não coloca carros na guia. Hey, Dad, what are these cars for? Pra They que don't have serve any os carros? Não seats. tem nenhum My guess is assento. those are utility carts. We gotta get them off the track and load in some cars we can actually sit in. Tá. Move the scaffolding. How am I supposed to do that? It's like way too heavy.
That's how they pick cars. Como eles pegam os carros. Tá, mas não tem nada. Cadê? É, parece que eu vou ter que vir aqui mesmo. Aqui. Okay, these are the main controls for the roller Os coaster. I principais. should be able to set it to maintenance mode from here. So, to get the ride started, we need 3 cars on the loading track in the right order. You stay there. Your daughter and I will get the cars back on the rails. Power's still out. You Energia can't go any está further until we get it desligada. back on. Huh. What are we missing here? Power's still out. You can't go any further until we get it back on. Poxa. Então, vê aqui. Hey, looks like the crane is functional. Good. Now do something useful with it. Ué. Hey, what are you doing? Trying to help. You keep that thing away from me. Okay, sorry. Só que ainda tem como... Não. Não sei o que fazer ainda. É, parece que eu vou ter que vir para cá. Judging by the layout of this place, I'd say the power station must be over in that area. Stay there. You go. Okay, so, like, what am I looking for? Power station. Look for doors. Procurar por. Olha, achou. Nothing here. Não é, não? Não é. É só uma caixa. Agora achou. Dad, I found doors! Is this the power thingy? That looks like it. Open them up and throw the main switch. Ligar o interruptor. The doors are locked. Well, I don't have a key. That's cool. I'll just bust the windows. Ah, aqui, uma pedra. Pega a pedra e This should get me into joga. those doors. Não, mano, foi errado. Shoot. This should get me into those doors. Agora foi certo. Awesome! E então agora abrimos. Okay, I can reach inside, but what am I looking for? Jess, there are 2 large switches inside, but you probably won't be able to reach them like that. Não será capaz de alcançar assim. O que é que pode alcançar? Tem nada por aqui, gente. Assim. Será que... Não sei. Mais pra cá. Eu acho que essa caixa. Será? Não, não é.
I better not. Melhor não. I better not. Mas o que que ele vai pegar aí? Ah! Ah, não. Voltar pra lá. Deve ter algo por aqui. Ou então aqui. Jess, over here. Okay, I'm coming. Não, não tem nada. Não sei o que fazer, gente. Deixa eu tentar com o trator de novo. I better not. Melhor não. Mas o que que ele vai pegar aí? Não tem nada pra ser pegado. Jess, come here. Gente, sinceramente, não sei o que Let's fazer go. aqui. We need that scaffolding off the track. Yeah, I don't think it's going anywhere unless you're way stronger than you look. Just push it. I can't. You push it. Não sei fazer exatamente, gente. Não sei. Eu tô bugado. Ele não vai fazer nada além disso. Mas será que dá pra pegar? Não, não dá pra pegar o carro. Aí ele só fica no painel mesmo. We need 3 cars on the track. A lead, middle, and a rear car. In that order. We're working on it, Dad. We need Pera. 3 cars on the track. Tem A 3 carros na lead, middle, pista. and a rear Cabeça car. do meio, In that carro order. atrás. Working on it, Nessa Dad. ordem. I guess nothing's gonna happen until we get the power on, huh? Power's still out. You can't go any further until we get it back on. Gotta get past these doors somehow. Abrir a porta de alguma maneira. Ah, mas qual maneira? Back to work. Vámonos. Gente, eu não tô sabendo fazer nada aqui agora. Tá.
No way I'm moving it by hand. Mano, eu tô bugado aqui, sinceramente. Eu não sei o que fazer. Não, pera, continua nessa. Não, continua naquela. Não, pera. I better not. Vou voltar pra essa cena do carrinho. Tá. Eu não tô sabendo nada o que fazer. Não tem mais nada pra ser pego, nada pra se observar. O que eu faço aqui? O vídeo todo vai ser essa dúvida, será? Não tem mais nada a se fazer. Pelo menos, eu não I sei mais guess nada a nothing's se gonna happen fazer. until we get the power on, huh? Back to work. Vámonos. Mas gente, o vídeo vai ficando por aqui. Infelizmente, eu não soube o que fazer nessa cena. Mas vamos saber no próximo vídeo. Mas espero que tenha gostado. Se inscreva no canal se for inscrito. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Não, carregar o jogo não. Gente, acabei errando aqui. Mas eu vou continuar falando. Se inscreva no canal se for inscrito. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Deixa um like no vídeo. Não esqueça de ativar as realize we're headed- notificações. E é isso. Espero que tenha gostado. Tchau, Jurassic. Não. Tchau, Jurassic. Que pode precisar de proteger Jedi, ataques, enfim, todo o Geek. Até o próximo vídeo.